Aleluia. Santo é o nome do Senhor, amém? Amém. A Bíblia fala que aonde há dois ou três reunidos, ali o Senhor se faz presente, amém? Então vamos adorar o nome do Senhor. Vai adorando a Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Receber a missionária Scarlett com as palmas bem alegres para louvar e bendizer o nome daquele que vive e reina para todos sempre. Amém? Amém, Jesus. Glória a Deus, aleluia. Glorificado seja. Aleluia. Amém? Amém. Aleluia. Aleluia. Calma, calma. Lá fora. Mistério. Lá fora. Aleluia. Amém? Você que trouxe seu dízimo, sua oferta, como está ofertando no caso do seu, amém? Coloco sobre tuas mãos. Trouxe. Vamos dar assim. Soberano Deus, grandioso e poderoso Pai. Pai, nesta noite, Pai, eu entrego as tuas mãos à vida do dizimista, à vida do ofertante na casa do Senhor. Pai, eu peço ao Senhor que nesta noite o Senhor possa jogar por terra o devorador, o migrador e o destruidor, Pai. Pai, abre a porta onde não tem favor dos seus filhos. Provê o sobrenatural do Senhor. Joga por terra toda palavra de maldição do adversário. Joga por terra toda afronta do inimigo. E o surpreenda no sobrenatural, em nome de Jesus. Amém. Quem oferta com alegria lá no céu. Deus, aleluia, Jesus. Olha o povo, eu não subi. O salão é, né? Tudo bem? É. Eu vou lá fora. Não é pergunta? Aleluia. Amém? Vai fazer isso aqui. Aleluia, Jesus. 26. Mateus 26. Enquanto eu vou ali orar. E levando consigo Pedro e dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer e a angustiar-se muito. Então disse: a minha alma está cheia de tristeza até a morte. Ficai aqui e velai comigo. E indo um pouco mais adiante, prostrou-se seu rosto em terra, orando, dizendo: Pai, se possível, passa de mim este cálice, mas todavia, não seja como eu quero, mas o que queres. Amém? Somente até aqui. Glória a Deus. Soberano Deus, grandioso e poderoso Pai. Pai, a tua palavra foi lida agora, Senhor. Pai, eu peço ao Senhor que traga sobre mim a interpretação e o discernimento, Senhor. Pai, daquilo que o Senhor necessita falar conosco. Daquilo que o Senhor quer falar comigo e com a tua igreja. Fala conosco, Pai.
Tira todos os tampões dos nossos ouvidos nesta noite, para que a gente possa ouvir a tua voz, que eu diminua, Espírito Santo de Deus, e o Senhor cresça sobre a minha vida. É o que eu peço ao Senhor. Fica à vontade neste lugar, Pai, e que a sua presença venha a ser real em nosso meio, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Todos conhecem essa passagem. Depois da ceia da última Páscoa, o Senhor, ele chama Pedro, João e Tiago e sobe para Getsêmani, ali para orar ao Pai, porque o Senhor estava o preparando para que ele tivesse a morte em cruz. Hoje a gente veio aqui trazer a memória, a morte de Jesus, mas também trazer a memória a sua ressurreição. A gente não entende, às vezes, a importância de trazer à memória isso não só no dia de Santa Ceia, mas todos os dias das nossas vidas. Porque Jesus, todos os dias, ele leva um pouco do nosso, ele levou um pouco do nosso pecado, das nossas falhas, para que a gente tivesse o direito de ser chamados de filhos de Deus. E o Senhor, Jesus, ele sobe ali naquele monte e começa a clamar a Deus, com seu coração angustiado, às vezes entristecido, porque ele estava ali como um homem. Ele sabia que ele havia de padecer, ele sabia que ele teria uma morte de cruz, uma morte, às vezes até para a gente analisar hoje, uma morte forte, uma morte aos nossos olhos pesada. Mas ele estava ali se entregando a Deus e falando: Pai, se possível, afasta de mim este cálice, mas contudo, seja feita a tua vontade. E ele deixou o Pai escolher e tomar a decisão para ele. E o Senhor o enviou para que ele fosse nosso Salvador. E às vezes a gente esquece de lembrar que Jesus, ele morreu por nós, para nos dar o direito todos os dias a gente se levantar e nos consertarmos, para que a gente fosse chamado de filho de Deus, para que a gente tivesse o direito da salvação. Jesus, ele não morreu para quem já é salvo. Ele morreu foi para quem é doente. Ele morreu foi para quem não queria dar ouvidos naquele momento. Ele morreu para aquele que estava perdido. Ele morreu em prol daquela ovelha, dentre das 100, aquela única que se perdeu. Ele morreu por aquele que precisava encontrá-lo, por aquele que necessitava dele. E o mais interessante é que todos nós somos doentes. Todos nós precisamos de Jesus, porque todos nós somos doentes. O que difere a gente de alguém não é nada. O que difere você de alguém lá fora não é nada. O que te faz diferente é quando você vira para Jesus: Jesus, eu pequei contra ti. Eu sou culpado por o prego que entrou nas tuas mãos. Eu sou culpado pela tua morte naquela cruz. Ei, Pai, quem assinou a sentença da morte do Senhor naquela cruz não foi o Pai, foi eu. Porque foi por minha culpa que o Senhor padeceu. Glória a Jesus. Nada te difere de quem peca. O que te difere é quando você fala para Jesus: obrigada, Jesus. Obrigada porque o Senhor morreu por mim e me concedeu o direito de estar aqui reconhecendo que eu te matei. O Senhor me deu o direito de reconhecer que o Senhor morreu, mas ressuscitou para que eu tivesse o direito de viver contigo. Glória a Jesus. Jesus, ele veio para te mostrar que ele é o dono da vida. Ele veio para te provar que ele é o Deus que tudo pode, que tudo faz. Ele é o Deus que pode levar sobre ele tudo aquilo que você plantou. E ele veio mostrar: ei, não há nada que você não consegue suportar, porque eu suportei coisas piores. Porque eu não levei só a tua dor, eu não levei só o teu fardo, eu não carreguei só a tua dor. Ele levou de todos nós. Para Deus, aleluia, Jesus. Para Deus, para Deus. Então, às vezes a gente está numa situação tão complicada, fala: meu Deus, mas por que eu? O que está acontecendo comigo? Eu não vou suportar tudo isso. Ei, mas não se esqueça que ele levou a cruz que não era dele, suportou. Não é? Então creia que Jesus, ele sabe do que você passa. Mas saiba que aquela morte não pode ser em vão. Não aceita as dificuldades de vencer a morte e a ressurreição de Jesus em seu favor. Não esqueça de se lembrar
todos os dias o que ele fez em seu favor. O maior presente você já ganhou antes mesmo de você ser gerado no ventre da sua mãe. Aquele povo tinha um grande presente, eles tinham Jesus em carne e osso do lado dele. Aqueles que eram para acolhê-lo, foi o primeiro a abandoná-lo. Aqueles que a qual ele veio por eles, foi o primeiro a rejeitá-los. Então quando você não reconhece que ele é o seu Deus, quando você não se arrepende do pecado que você cometeu, você faz a mesma coisa que ele. Você rejeita o maior presente que você ganhou. Você abre mão do maior presente que Deus te deu. Jesus, ele é um tão maravilhoso que fala assim: tudo que pedisse em meu nome, crendo, receberemos. Sabe por quê? Porque ele vai clamar ao Pai em favor de você. Ele veio para ser o teu advogado, teu intercessor. Olha só que homem maravilhoso. Quem que se levanta para defender alguém que ele não sabe nem qual o delito que ele cometeu? Porque às vezes a gente para pra analisar certas coisas e acha que somente o irmão da direita cometeu um pecado grave, né? Mas aqui, o seu pecado também foi grave, porque você pegou por aquele que não tinha mácula nenhum e morreu por você. Então, quando você trouxer a memória, lembra de que o mesmo Jesus que morreu por você foi o que morreu pelo seu irmão. Quando você trazer a memória da morte dele na cruz, lembra que mais uma oportunidade ele te deu de ter a salvação. Quando você trazer a memória na cruz, lembra que o seu fardo não é pesado, porque ele te deu algo que você consegue carregar. Amém, Jesus. Lembra que ele falou contigo: tudo que pedisse no meu nome eu te concederei. Se você não está recebendo, é hora de você se examinar o porquê ainda você não recebeu. Lembra de que ele te deu acesso à sala do trono. Meu Deus, aleluia. Lembra de que ele concedeu um privilégio maravilhoso, sabe por quê? Porque ele te deu o direito de ser chamado de filho de Deus. Já parou para pensar se Jesus não tivesse aceitado isso? Ele largou o seu trono, ele largou sua vida como um príncipe, como Deus, para descer nessa terra. Quantas vezes você fala: que terra é essa? Misericórdia, que país é esse? Quantas vezes você já falou só no ano de 2021? Jesus, que Brasil é esse? O que está acontecendo nesse país? Quantas vezes vocês estão falando nesse ano? Nós estamos no mês de março. Deus, o que vai ser nesse país? Mas você se esqueceu que Jesus também desceu lá do trono dele. Ai, chama. Desceu lá onde que ele tinha tudo. Ele tinha adoração, ele tem adoração, 24 horas lá. Ele tem a melhor essência. Ele tem tudo de precioso lá. Mas ele abandonou tudo para estar neste mundo, a qual você está reclamando e questionando por quê? A qual você está questionando por quê de tantas coisas ruins? A qual você não está satisfeito com nada que você tem? Mas se ele largou, por que você não pode sobreviver aqui? Se ele sobreviveu nessa terra, por que você não pode passar por ela também? Porque para entrar lá na glória, é um processo de sofrendo. É um processo de sacrifício. É um processo de abrir mão. Porque se ele abrir mão do seu trono, por que você não pode abrir mão dos seus prazeres? Das suas vontades? Jesus, ele é tão lindo que fala: Pai, se puderes. Ele ainda fala: Deus, se você puder fazer para mim, amém. Mas se não puder, não, então tudo faça a tua vontade. Aí se ele vira e fala assim: eu não quero, eu não quero. E aí? O que seria de nós? Então, reflita em quando você pensar na morte de cruz. Não pensa só na sua salvação, não. Mas pensa em tudo que ele te concedeu a ter. Não reclame do teto que ele te deu. Não reclame da roupa que ele te deu. Não reclame da porta que ele abriu. Porque o mesmo processo que você está passando, ele passou nessa terra. A mesma terra que tu pisou, talvez ele pisou. Da mesma água que você precisa para matar a tua sede da carne, ele teve que beber também. Do mesmo pão que você deseja comer, ele também desejou. Porque ele precisava se alimentar como homem. Deus concedeu para a gente coisas tão belas, tão maravilhosas.
E a gente às vezes perde o tempo reclamando que o fardo está pesado e não dá valor. Sendo que ele largou tudo que ele tinha só para passar por isso por nós. Então aprenda uma coisa com Jesus. A morte dele não foi para você pegar isso aqui para sempre. Isso aqui é passagem da sua vida. Essa terra de dor e sofrimento é passagem da sua vida. Essa terra de peleja é passagem na sua vida. Olha, essa terra onde você vê escravidão acontecendo. Eu não falo de escravidão de homem, de carne, mas eu falo de escravidão espiritual. Acontecendo é passagem. Ele veio para libertar, ele veio para salvar, ele veio para transformar, ele veio para curar. Jesus, aonde ele passava, uma multidão acompanhava. Aonde Jesus passava, algo tinha que acontecer. Aonde Jesus estava, algo diferente de cada... Aleluia, Deus. E se alguém não podia até ele ia até essa pessoa. E se essa pessoa, se ele não ia até essa pessoa, os amigos enviavam ele até Jesus. Então para pra pensar, não há obstáculo para chegar a Jesus que você não possa suportar, e nem superar, e nem alcançar. Porque se a gente for ver aquele coxo, né? Os amigos dele tiveram que enfrentar uma multidão que estava barrando a porta, que ele estava dentro de uma casa, subir no telhado, abrir um buraco para descer um homem. Três homens quiseram fazer isso para levar somente um enfermo até Jesus. E você acha que uma multidão vai impedir você de entrar na casa onde ele está? E você acha que uma multidão vai te impedir de entrar onde que ele está? Porque se o véu foi rasgado há muito tempo, naquele tempo ele ainda não tinha ressuscitado. E não houve barreiras para aquele homem receber a cura dele. Não houve barreiras que impedisse aquele homem de se levantar e andar, e ainda carregar o leito dele. Então o que te impede hoje de ir até Jesus é você mesmo. Então fala, Deus, eu não sei o que está me impedindo de te alcançar, às vezes de te ouvir, às vezes de entrar na sala do trono e somente chorar aos seus pés. Mas eu peço ao Senhor, porque o véu se rasgou, o acesso não me deu. Então faça com que eu entre. Faça com que eu alcance. Faça com que eu veja o meu Salvador. Faça com que eu veja o Pai que te enviou, Jesus. A palavra que você fala de Jesus, depois que ele ressuscita, ele tem um encontro com seus discípulos. E ele somente sopra e fala para eles: ó, a partir de hoje, o Espírito Santo de Deus está sobre eles. Glória a Deus. E ele ainda mais lindo, que ele ainda vira, fala para os seus discípulos: vocês vão fazer obras maiores que eu fiz. Jesus diz para eles aqui: olha, se eu curei sete, vocês vão curar 7.000. Se eu ressuscitei 3, vocês vão ressuscitar 3.000. Se Pedro não era uma noite, ele salvou. E sabe o que é o mais engraçado? Pedro pegou o que Jesus falou com ele e colocou em prática. Amém. Hoje o povo não quer salvar uma. Hoje o povo não se dedica 365 dias do ano para uma. Ai, o fato desse povo é muito pesado. Ah, essa pessoa só vai me dar peleja, só vai me dar trabalho. Ei, mas você também deu trabalho para alguém? Tem processo. Mas a gente também deu trabalho para alguém. A gente também é um fardo pesado para alguém. Porque a Bíblia fala, orai uns pelos outros. Você acha que você, ninguém está orando para você, não? Quantos testemunhos você já ouviu? Ah, mas minha mãe, que era crente, estava lá orando. Ah, minha avó estava lá com o joelho dobrado orando. Deus, mas... você está trabalhando. Sempre tem orando. Então não ache que o seu irmão é um fardo que você não possa suportar. O seu irmão é algo para você cuidar. A gente divide tantas coisas, né? Quando a gente está feliz, a gente compõe, a gente está ficando mais novo, né? Como se diz a pastora. A gente convida todo mundo para comemorar com nós, não é? Por que você não convida o seu irmão para dividir que Jesus é melhor para você? Por que você não convida o seu irmão e fala, seu irmão, você não quer ir na igreja? Não, não quero não, mas vem aqui em casa, eu vou dividir o de melhor de Jesus para mim. A gente convida os outros para comemorar o aniversário, mas a gente não convida os outros num dia qualquer para ele, para falar assim, ô, Jesus, hoje ele veio e virou para mim e falou assim, hoje é dia de chamar alguém para comemorar que ele ressuscitou por mim e por você, que ele perdoou os meus e os seus pecados. A gente não precisa ter data para trazer memória, porque todos os dias, a todo momento, é nosso dever trazer memória. Todo momento você tem que...
nasceu, ele morreu e ressuscitou para você ter o direito de ser chamado de filho. Um direito que só você só pede se você quiser. Um direito que você tem, ele te deu o poder de escolher se você quer ou não. Um direito ao qual ele virou você, tu vai herdar coisas que você não viu. Tu vai andar aonde tem pedra preciosa, aonde tem um de ouro. Ei, a tua casa tu não vai precisar fazer, sabe por quê? Porque eu tô preparando pra você. O teu endereço tu não vai ter que procurar, porque tu vai chegar lá e vai achar. Amém, Jesus. Porque eu determinei o teu lugar. Glória a Deus, aleluia. Tu não vai sentar na mesa com teus inimigos, tu vai sentar com aquele que vem pra te honrar. Então é isso que a gente tem que fazer. Não é dividir Jesus nos momentos que convém. Mas é dividir Jesus é todo momento. Porque todo momento lhe convém dividir. Amém, Jesus. Todo momento ele quer estar presente. Ei, quando Jesus fala, ei, estou à porta e bato, ele está batendo o tempo todo. Porque você acha que ele só bate quando alguém fala assim, ó, Jesus, alcança aquela vida lá e ele vai lá e bate. Não, a todo momento ele já está lá, ó. Porque Deus, ele não quer perder os seus. Amém. Ele não abre mão de nenhum. Se ele morreu por todos, ele nunca abre mão de nenhum. Então a todo momento Jesus está lá. Eu estou aqui, ó. Eu vim para te salvar. Eu vim para te dar uma nova vida, uma nova história, um novo começo. Eu vim para mudar o teu trajeto. Eu vim para tirar o nome de vergonha e colocar honra. Eu vim tirar aquela marca que colocaram sobre você. Você não é nada. Para colocar para mim, você é tudo. Glória a Deus. Ei, eu vim para tirar essa marca de você bastardo. Para te chamar de filho legítimo. É para isso que ele veio. Ele veio para desfazer tudo aquilo que lançaram de ruim contra a tua vida e colocar tudo no lugar. Tudo aquilo que ele tem, ele divide com você. Tudo aquilo que ele tem, ele dá para você. Ele te deu o direito de ser chamado de filho. Ele era um filho único, mas dividiu o pai com você. Ele dividiu a morada com você. Ele dividiu o Espírito Santo com você. Ele dividiu o nome e o sangue dele com você. Então, o que mais que você quer? Ele já te deu tudo o que você precisa. Ele te deu o direito de profetizar aonde ninguém quer abrir a boca para falar. Ele te deu em suas mãos o dom de curar aonde a medicina não consegue mais fazer nada. Ele te deu o direito de ir lá no defunto e profetizar a vida aonde já só há morte. Para que tudo seja diferente na tua história. Para que tudo seja diferente. Final de tudo, você olha e fala, ai como eu escolhi certo, ai como é bom estar aqui na tua casa, ai como é bom buscar tua presença, ai como é bom te sentir perto de mim, Senhor. Olha o presente maravilhoso que Jesus te deu. Então divida, Jesus, traga memória todos os dias. Oh, irmão, tu não foi no Santa Ceia, não, mas eu vim te trazer a memória que ele morreu por mim, por você. Ô, meu irmão, você não pode estudar na igreja, não, mas eu vim te falar uma coisa. Ele morreu por mim, por você, e ressuscitou por você. Divida tudo que ele te deu, porque ele te deu um amor tão grande. Tem um louvor que fala, né, que nunca viu um amor tão grande assim. É um amor que passa por tudo por nós. Suportou tudo por nós. E está sempre disposto a nos perdoar sempre que nos arrependemos dos nossos pecados. Então pega o dia de hoje e lembra. Pai, eu não estava lá. Eu não vi você sendo entregue naquela cruz. Eu não vi o véu do templo se rasgar. Eu não vi depois do terceiro dia tu ir até os seus discípulos e falar, ei, eu aqui, ó. Olha as marcas que foram deixadas em mim. Mas hoje eu vim com um corpo diferente. Eu vim com um corpo de glória para mostrar que aquele que me enviou fez-se cumprir a vontade dele. Para que vocês fossem salvos. Eu não estava lá. Mas eu sei que eu vou viver tudo isso, Pai. Eu sei que eu vou viver a salvação no Senhor. Eu sei que eu vou viver o arrependimento no Senhor.
Senhor. Eu sei que eu vou viver o conserto com o Senhor. Eu sei que eu vou viver uma nova vida com o Senhor. Glória a Deus. É isso que a gente tem que ter certeza. Ele é Deus de nos conceder muitas coisas nessa terra. Ele é. Ele é sim. Mas Ele é Deus de te conceder coisas que você ainda não viu e nem conhece. Coisas que sua mão ainda não tocou. Coisas que seus olhos ainda não admirou. Ele quer te mostrar algo que seus olhos ainda não contemplou. Ele quer te levar para um lugar onde homem nenhum entrou. Não deseje isso. Deseje conhecer aquilo que ainda você não conhece com Ele. Deseja conhecer algo que você ainda não foi surpreendido por Ele. Fala, Jesus, me surpreenda hoje de novo. Me surpreenda mais uma vez. Ei, mas não é surpreender de mandar a provisão no momento que tu precisa. Não é surpreender para fazer você levantar no momento da enfermidade. Mas é te surpreender te levando para andar com Ele. É te surpreender te fazendo ver a glória dEle. Te surpreender é aonde você vai lá e contempla os anjos, chamando ele de santo. Te surpreender é ter uma relação tão profunda, aonde seu coração não sabe nem explicar, aonde as palavras te faltam para falar. Te surpreender é entrar na intimidade, só você e ele. Te surpreender é ele se revelar a você de uma forma diferente. A gente acha que conhece Jesus, mas todos os dias a gente descobre, ele se revela e mostra pra gente que a gente não conhece. Ele se revela diferente de Jesus, mas ontem você me mostrou você de um jeito, hoje você está me mostrando de outro. E isso é bom, irmãs. Porque isso demonstra o seu relacionamento com ele. Isso reflete no seu caminho, no seu trajeto até ele. Pensa, Elias foi arrebatado numa carruagem de fogo. Deus disse para Moisés, Moisés falou, Senhor, quando o povo perguntar quem é o Senhor, Deus deu para ele uma resposta assim, mas é agida para aquele povo, que eu sou quem que eles querem que seja. Então Deus já te revelou da maneira que você quer. É. É forte. Mas olha para ele para pensar. Elias, ele teve uma experiência sobrenatural. Eliseu, ele teve o privilégio de ver. Quanto tempo você não vê algo tão sobrenatural? Há quanto tempo você não vê algo diferente? Algo que os seus olhos humanos não conseguem discernir? Algo que só as palavras não conseguem descrever? Algo que o seu corpo não consegue nem responder? Porque se você se aproximar, você não aguenta nem ficar de pé. Amém. Porque Saulo, só de ouvir, de tentar ver a glória, ele ficou cego. A gente tem que ter experiência. A experiência que ele teve com Jesus fez ele ser um outro homem. Fez Deus mudar o nome dele. Quanto mais você vai conhecendo ele, uma nova pessoa ele faz em você. Um novo servo ele cria em você. Uma nova ação ele gera em você. Então peça a Deus para ver algo diferente, sobrenatural. Jesus, ele tem muito mais para se revelar a nós. E hoje a gente está vivendo um tempo que a gente tem que pedir a Jesus para se revelar para nós. Porque se ele não se revelar, a gente não consegue ficar de pé. Se você não entrar na intimidade do particular de sentir,